O mistério da fogueira apagada. Era véspera de São João na pequena cidade de Santo Balão. As bandeirinhas coloridas já balançavam no vento, as barracas estavam prontas, e o cheirinho de milho verde cozido já enchia o ar. Uau, olha o tamanho dessa fogueira! É a maior que eu já vi! Vai ser uma festa incrível! Eu quero ver o topo! Quase pronta, vai ser lindo! Mas naquela manhã, algo estranho aconteceu. O Senhor Tunico, o mestre das fogueiras da cidade, olhando para os gravetos, percebeu algo grave. A fogueira tá molhada e apagada! Sem fogueira não tem quadrilha! E sem quadrilha a festa fica tristinha, ué! Mas bem ali perto estavam 3 amigos que adoravam resolver mistérios. Lia era curiosa e muito corajosa. Joãozinho vivia com um bloquinho e uma lupa, e Tico era um menino esperto que adorava inventar coisas. Tem alguma coisa errada aqui. Essa fogueira não molhou com chuva, nem choveu. Isso é trabalho de sabotagem! Vamos investigar, antes que escureça! A investigação começou pelo chão. As marcas seguiam pela cidade. Olha, pegadas molhadas! Vamos segui-las! Por aqui! A trilha vai para a escola! A caixa d'água está aberta! E então encontraram algo muito estranho. Quem teria molhado a fogueira? E por quê? Mas a investigação estava só começando. Olha, um balde esquecido! E um chinelo furado aqui! Deixa eu ver com a lupa! Peguei o chinelo! E um papel de bala no arbusto! As pistas levaram os amigos até o galpão da bandinha da festa. Vocês ouviram isso? Parece choro! Sim, de lá do fundo! Olha, atrás do tambor grande! Zeca, é você? O que houve? Eu só estou com medo. Fui eu. Eu molhei a fogueira com baldes d'água de madrugada. Mas por quê? Eu tenho muito medo do fogo. E todo ano eu inventava uma desculpa para não vir à festa. Mas esse ano me escalaram para tocar triângulo. Eu não queria estragar tudo. Zeca, você não estragou nada. Mas podia ter contado isso para alguém. É que eu tive vergonha. A gente ainda tem tempo de consertar, mas precisa de uma ideia nova. Que tal? Uma fogueira de luzes? E a turma saiu correndo para salvar a festa. Correram para contar o plano ao Senhor Tunico e à prefeita da cidade, que não só adorou a ideia como chamou todo mundo para ajudar. A fogueira de fogos de artifício! Vai dar certo! Com pisca-piscas coloridos, tecidos vermelhos e laranjas, papel celofane e bastões de LED, todos começaram a construir algo mágico. Uau, olhem só! Uma explosão de luzes! É mágico! E uma nova fogueira começou a nascer. Pela primeira vez, Zeca não estava escondido nem com medo, tocando triângulo com a bandinha. Zeca descobriu que a festa também podia ser um lugar seguro e feliz. Mistério resolvido. E ninguém nunca mais esqueceu daquela noite. Porque aquela fogueira não queimou, mas iluminou ainda mais os corações.